Oh, how I hate the horn. Here they come. Which one is he? The fat one. You, number. Bye. Your number! 10, 60, 92, 21. That's the one. Huh? You, come with us. Why? Grushnik has done nothing wrong, we swears. Just a couple of questions. Nothing to worry about. Now it counts. One more time. One more. First, steel key to the bird tower. Second, up the bird tower to the execution chamber where we waits for who? The Grushnik. And then, through the drain and to the bridge. Olá, amiguinhos, bem-vindos ao Zig Zag. Super mega like, subscreve, ativa o sininho. Quinto episódio de Gollum, capítulo 5. Ok, nós fizemos uma coisa muito má. Dissemos que foi o nosso colega Want, que é o nosso colega de cela. Eu digo que é o Want porque ele é bem aparecido. O que é que tu achas? Diz aí nos comentários. Dissemos que foi ele que matou o Orc no último episódio. Se tu não viste, vais lá ver, tens o link aí na descrição. Está bem? Foi ele que matou o Orc no último episódio. E agora vai para a câmara de execução. E nós finalmente vamos conseguir entrar naquela câmara. Chaves, gosgotos e fugir. Se calhar vamos fugir neste episódio. Vamos ver. Vamos ver o que é que vai acontecer. Roube as chaves do escritório do Homem das Velas. We need the key to the bird tower, but the candleman keeps all the keys in his room. Ok, bora. Precisamos das chaves para a Torre dos Pássaros. Your army. We won't stay long. Não vai demorar, ok. Did he call for you already? Gollum has a long list of things to do. Encontra uma forma de fazer o Homem das Velas sair. Se calhar falar com ele, não. That bird is wild. It needs more punishment. Never be too. Pássaro está descontrolado, precisa de punição. Or slaves. Perhaps Master wants to read a book in his library now. Nice library full of bookses. Oh, he wants needles against the pain. Do you have more names for me? I don't recall having sent for you. No names, Master. Good Master. We only wishes to help. I only wish to help. Ok, ele diz sempre, nós só queremos ajudar porque ele é bipolar, é o Gotham, é o Gollum e o Smeagol dentro daquele corpinho. Solitude and peace of mind. Must make him go away, leave the bird. But how? His nasty daughter, perhaps? Ok, talvez a filha dele. You worm again? Why don't you find some place to go die? Yes, precious. Let's leave nice woman alone and say nothing. Ah, very well. What does father want this time? Gollum doesn't know. He's a worm. Daughter should talk to master herself. Why would I? Sometimes fathers get suspicious when daughters do things behind their backs. What did he say? Do worms have ears? No, they don't. This worm must go now and look for a place to die. No, you wait right here. I'll have some questions for you later. Liberte o pássaro da gaiola. For a while. Bird must fetch the keys for us. Gah, locked. Master doesn't wish to be disturbed, does he? Yes, we shall be very quiet.
Ok. Temos de ir e não fazer barulho. Such elegant draperies, father. You always had good taste in foreign things. Or did mother choose them? Don't speak of her. Such old fabric. I need you to be patient. Have faith in me. I'm going to make up for everything. Look at these patterns. Screaming of guilt and regret. Mother was a traitor, wasn't she? What would they say about her taste? Forgive me, that was stupid. I worry about your father. Worry? Okay. Ah, don't listen to me. No, I'd like to listen some more. You visited Snara yesterday. Why? Sometimes a girl wants to make new friends. Why can't you just trust me? I will make things right this time. I just need you to be patient. I will not disturb you then. No, please, stay. We barely spend time with each other anymore. Ok, consegui passar ali sem me verem. Mas eu preciso da chave. Ou é só abrir a porta? Ah, o pássaro é que vai buscar a chave. Bora, vem passarinho. Está aqui. Desenho do bolseiro. Baggins. We hate it, but doesn't really look like him. I don't want. Caraças. É para continuar a descer, mas o pássaro está lá em cima. Ah, é para dar a volta, não? É para subir aqui. Não. Ok, bora. Ok, para descer aqui e subir aqui de lado, meu. Isto está bem confuso. Bora, amiguinhos. Super mega like, subscreve, ativa o sininho. Só assim é que tu me consegues ajudar, sabias? Vá cá, passarinho, vamos falar. Ah, meu, não queres falar porquê? Fogo. Oh, Jesus. Ok, agora aqui. Ei, bardi, parceirito. Oh,
Olhar para as chaves. Ah, o pássaro vai roubar as chaves. Entrar no modo. No modo. Enviar. Enviar o passarinho para ir buscar as chaves. Temos o mapa do Shire, onde está o Bilbo Baggins. Temos a chave. Agora temos de ir à câmara de execução, acho eu, não é? Para a Torre dos Pássaros. Já levaram guardas para usar as chaves para entrar na Torre dos Pássaros. Ok, vamos comer qualquer coisa. Try this way. Ok, aqui para cima. Cuidado. Tenho de entrar ali. Ah, ok, tenho de entrar ali. Careful now. Must make them suspicious. Vamos dar a volta aqui por baixo. Devagarinho. Meu, e agora? Bora. A saída é aqui deste lado. Come, time to leave. Comida, fogo. Quero treinar o nosso pássaro melhor. É um wild one, but the black ones learn fast. Suba até à câmara de execução. Ok, é no elevador, não é? Oh. Para ali, temos de saltar.
Para aqui, bora. Caraças! Grashnik might be going up the silent stairs already. We'll be very grateful when we save him from that burning light. Ele vai ficar muito satisfeito quando o salvarmos. Para ali, para aqui, para cima. Uou. Merda! Tem de haver outro caminho. Suba até a câmara de execução. É este outro caminho? Se calhar é. Vamos aqui já. Espera. Ok, parece que achei outro caminho. Aqui. Vai conseguir chegar a tempo, ficar antes de ficar cansado para caraças. Ah, Jesus! Ali foi onde eu passei agora. Agora para ali não consigo saltar. É aqui. Ai, caraças, meu! Será que este vai aqui também? Não. Fuck. Pular para trás. Quase lá. Salto mega. Uou!
Foi um grande assalto, meu. É um cristal que se acende e derrete as pessoas, meu. Encontro um jeito de descer até às jaulas. Ah, fica quieto. A luz queima o Golem, queima o Smegol. Luz maldita. Dark, dark is good. Ok, a luz vai trabalhar outra vez. Está a derreter pessoal a torto e a direito, meu. Ai ai que a luz vem lá, ai ai que a luz vem lá, ai ai que a luz vem lá. Já está a começar, já está a começar, já está a começar. Ah, consegui. Vamos esconder aqui. O comando da PS vibra para caraças quando quando a luz vem, meu. Fogo. Eu ando aqui às voltas e eu tenho de arranjar um jeito de ir até às jaulas, mas isto não está fácil. Caraças, e agora? Descer? Descer, descer. Ok, está ali. Está ali um. Pular para trás. Uou, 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 uou. E agora? Meu, descer aqui. Onde é que está a lâmpada? Sombra! Tanto de sombra aqui. Atrás. Ah, caraças! E agora? Descer, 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 passar por aqui, subir e agora para aqui, descer,
Ai, Jesus! Ok, ali a pular para trás. Ai, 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 ai. Onde é que está o cristal? É lá daquele lado. Ok. Uou. Here he comes. Lá vem ele. Como é que o tiramos? A alavanca. Uou! Cara, só está tudo vivo afinal, está tudo vivo. O ano está bem. É pá, é mesmo parecido, olhem lá, é mesmo. Ih, é a cara chapada dele, mano. Você está vivo, nem acredito que sobrevivemos. Também te mandaram para cá? Claro que mandaram, meu. Já nem sequer que andam a fazer. Ok, nós enganámos-lo ao princípio, não é? Para ali, encontra um caminho até aos esgotos. Uou! Tenho de ir ali, aquela manivela. Ok, aqui para baixo. Isto é água, não é? Bora. O gordo não sabe nadar, meu. One! Não sabe nadar! Yo! Uou! Bora. O gajo está a dizer para ter cuidado, meu. Tu não sabes, eu sou. Cresci num circo, já fui aos Jogos Olímpicos de Alpinismo e o caraças, meu. Tu estás passado, ok. Olha aqui uma balança. Tu consegues. Uma de companhia, consegues passar. Ok, vai para ali, gordão. E agora vais lá em cima. Aquela manivela também, não? Mexe o rabo! Temos de fugir daqui antes que eles venham atrás de nós. Entretanto, está na hora de ir para as telas e a gente não está lá, vai ser o caraças. There's a bridge on the other side, to the west, with carts and crates to hide in. Sure, this is such a good idea? Cara, se os gajos vão morrer afogado, isto vai subir água demais, não? Ok, não chegou lá. Fecha as duas comportas para drenar a água. Deve ser aquelas ali em cima, não é? Espera lá. Alavanca. O que é este símbolo aqui? É a ponte, pois, já. Veio uma ponte. Aqui é uma balança, meu. Eu tenho de arranjar maneira de ir ali em cima. Está ali uma manivela. Se vai meter água, tem de ser aqui o Anta lá e fazer aquilo, senão vai morrer afogado. Vai lá, vai lá.
Aí olhem aí a carinha dele, meu. Estás bom, Ant? Ainda não tinhas conhecido o Smeagol, pois não? Ah, pois. Krashnik can drive carts still, yes? So, we do have a plan then? We always have a plan. Temos plano, parece que temos plano. Vai subir a água ou não? Vai, merda. Ah, ok, manivela. Não dá. This place. I hope you know what you're doing. We know, e ali daquela. Dá? As long as we always stick together. Espera, as barricas estão azuis, é para interagir com as barricas. Yeah, vamos tentar mudá-las de uma balança para a outra. Já está. Agora aqui neste. Caraças, não, se calhar nem vai ser bem assim, mas... Tem que ficar lá pertinho do cabo, não? Parece que está. Nós vamos para esta balança. Mas também está baixa. Está bem, mas ela se calhar vai subir. Tira a água. Não acontece nada. Ah, acontece, acontece. Uou! Bora. Alavanca. Espera, agora já sei. Para ir àquela é fácil. Para ir àquela é fácil. Ok, está aqui escada. Escalar. Caraças, esta água está toda porcalhona. Ok, não havia aqui mais ponte. What's it waiting for? On my way. Ah, é aqui já, ok, ok. É mesmo aqui. Bora, bora, bora. Eu pensei que havia mais ponte para o outro lado. Ah, mas eu agora. Ah, vai subir, vai. Eu pensei que não ia subir. Porque tinha fechado a outra comporta. Esta. Alavanca. Conseguimos. Espera pelo Garnas. Mas ele está onde? É aqui. É. Mas isto está completamente fechado. Nós ficamos juntos. Is it our friend? Oh. Oh. Of course. I mean, that's a big. Ah, o gajo vem aí. Yes. I mean, if we really get out of here, in fact, shouldn't we first focus on this? Focus, yes. Let's focus. Vamos focar em fugir daqui. É neste portão, não. É, mas só vai abrir quando o gajo chegar, de certeza. Good thing Smeagol saved Strong Desert, man. What about you? Do you have family back home? Krashnik wanted to focus, didn't it? Let's focus.
You're not mad at me, are you? No, just focusing. Foca-te, foca-te em fugir daqui, meu. Livre-se dos orcs. Ok, temos de se livrar dos orcs. Oh, ele ouviu. Vamos ouvir um barulho, não? Onde é que está? Está ali. Vamos atrás, vamos, vamos, vamos. Ok, esganado. O que é que está aqui em cima, meu? Pão. Ok. Está ali outro. Toma. Vamos esconder na carroça. Esconda-se na caixa dentro da carroça. Esconder na caixa. Já está, já está. You're an optimist, aren't you? Get on the cart. Ok, vai para a carroça, meu. Vamos vazar daqui para fora. Olha, o pássaro está também. Hi-ya! Ah, these beasts. Estão fechado. Ah, o pássaro vai tocar a sineta para abrir o portão. O som do portão abrir, não? Onde é que está? Onde é que está? Conseguimos. A sério? Conseguimos. Are you still in there? Say something. Ghastly smell in here. So, let's say we make it out of the tower. What then? We'll still be in the middle of Mordor. Surrounded by mountains full of orcs. Yes, how do we get out? There is a way, yes, of course. Nice and dark, a tunnel. Through the mountains?
And orcs don't guard it? No, no, not orcs. Spiders. Está cheio de aranhas o túnel. That's where we found the tunnel. Spiders, Clef? Just a name. No spiders there. É só o nome, não tem aranha. Tá, vai tá. That sounds almost too good to be true. Very good, yes. If nice desert man follows us. No orcs. Check, Sally. What? Another checkpoint. Outro ponto de inspeção. Halt. Where are you going? Just to the, just ahead, just, Just what? To the, because of the delivery that I have from the tower, to the gate. Tower of Light? Is there a problem? Krayt has the mark. Krayt has the mark. See? Krayt's not going that way. But, I have orders to go to the gate. Orders? From the tower. Yes. On to the gate, then. But without this. Because this is going down below. Precious, don't breathe. Let him pass. Oh, this one's Ei, dead. O gajo vai ser embora e nós ficamos para trás, meu. Volca, a sério. New Krayt. Corner. Have fun, Booker. This one's a backbreaker. Encontro uma saída das catacumbas. Este vai já à vida, que é para não estar aqui com porcarias, não é? Examinar a mesa. Little synopsis. What are they doing with them? É que entretanto o homem das velas dá por nossa falta, pois quero ver como é que é. Onde está o nosso precioso? Sei, Smeagol, isto está complicado. O Krashnik vai esperar por nós? Para aqui, manivela. Está-me a parecer tudo muito óbvio. Aranhas, aranhas. Uma toca de aranhas, meu. Vou borrar a cueca, não é? Estou mesmo a ver. We saved him from the light. But what if they catch him? Remember what the Candleman said? Leave no witnesses. What if they catch the fat Grashnag? If they hurts his hands with burning needles? Won't talk about spices then. É assim?
Ah, pensei que estava mais longe. Aranhas. Peguei qualquer coisa. Aranhas. Ai, Jesus, passei pelas aranhas. Bora, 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 bora. Estão por todo o lado. Ela está distraída. E agora? É para ali. Está ali uma aranha. Ok, foi-se embora. Bora, bora, bora. Passamos, passamos, passamos. Bora, bora. Ah, caraças! Aranhas, aranhiças. Aranhas, aranhiças. Vou comer qualquer coisa. Bora, já está. E aqui? Tal, vais ali para cima. Jesus. Não. Ah, ok, eu nem estava bem a ver o que que era. Hã? Pular para trás. Ah, caraças. É para agarrar ali, não? É para agarrar aqui. How do we get out of Mordor? It asked. Clever question. Clever, Grashnik. Ok, bora, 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 bora. Vamos bem. Agora descer. Temos de tomar balanço. Across a wide plain full of armies and ashes. How? How? Not with fat, clumsy desert man lagging behind. And not without the cart. Our cart, the one it left with. Grashnik will wait at the gate. We saved him. Ok, ele vai esperar no portão, nós salvámos-lo. Não sei se vai esperar ou não. Quiet. Bora, bora, bora.
calados aranhas. Ai, Jesus, corre! Olha, elas andam aí! Será? Vamos escapar disto? É subir? No Grashnik, higher up, perhaps. Novo objetivo, encontrar o Garnash. O Grashnik. Ai, meu Deus. Isto é para puxar, não? Encontro o Grashnik. Será que ele esperou mesmo por nós? Será que o Grashnik... Que eu, não é o Grashnik. Eu digo que é o Ant, meu. É o Ant. Temos de subir ali. Será que o Ant esperou por nós? Cheira a orcs. Cheira a orcs. Must be cautious. É melhor ter cuidado. Ok. Não queremos ir outra vez para o pé das aranhas. Easyless asking questions. Mustn't ask us. Needles and pincers. Crack, crack. No, no pincers. Ok. Bora. Caraças, pensei bem que não ia conseguir fazer este salto. Meu Deus, não há mais nada para subir. Esta torre maluca. Em Mordor? Meu fogo, em Mordor! Mordor, Smeagol! É lá para cima? Ou é lá para baixo? Eu acho que é ali para cima. Ele vai se agarrar ali. Ya. Yeah. Bora. Ai, se o Ant não esperou por nós, nem sei. E não há sinais do Ant. Escondido aonde? Orcs. Jesus! Que salto foi este que nem percebi? Ele disse que tem de vir para aqui, mas agora não há nada, não. Ah, tenho de passar aqui. Tenho de passar aqui. Ok, por baixo. Whoa!
Será que o senhor, o homem das velas, sabe que fugimos? Se calhar já sabem, já. Ok, temos de derrotar este orc. O olho que vê tudo! O olho de Sauron! Só dá para descer. Continuar em pânico. Ok, girar mesmo assim. Eu não vou atacar o orc. Silêncio, muito silêncio. Smeagol venceu a argumentação. We can't find it. The precious is gone. We swear. No, don't look at us. Go to sleep. Not the light, not the needles. Vou até acabar por atacar na mesma, já vi. Encontro o Grashnak. Ok, já. Eu estou a dizer que vim atacar o gajo na mesma, não é? Ih, mas isto aqui está cheio deles. Olha, ali embaixo está o outro. Uma pedra. Isto não dá para atacar sequer, meu. Ninguém me viu, acho eu. Quase que me viu, mas... Por cima da carruagem. Não por baixo da carruagem. Eu tenho de ir para ali. Ok, passei. This will teach you. This pedras. Não há sinais dele. Ah, caraças. E agora vou para onde, meu?
tell me you lost him. Ai, Jesus, será que eu estou a conseguir fazer isto? Caraças, pegar a pedra. Ali dá para fazer barulho, de certeza. Dá para fazer barulho naquele lá embaixo. Ok, bora, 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 bora. Estes estão de costas. Grishnik. Ai, Jesus, onde eu ando enfiado? Smeagol, what are you doing? Sei lá, meu. Smeagol must hide in the crate. No, they are all crammed. Get under the cart, under it. Entra embaixo da carroça, entra. They are looking for us. Só a nossa procura. You understand? I just got them to believe my story. Don't ruin my chances. You must find another way. Go before anyone sees us together. Vai antes que nos vejam juntos. Encontro uma saída da torre. É mesmo por aqui. Krashnik must wait for us outside. Of course, I get the eyes. Ok. O Krashnik vai esperar por nós lá fora. Ok, está uma manivela lá em cima. Ai, caraças, consegui! Ah, a sério que resultou? Tem morcegos, mas os morcegos devem saber como sair da torre, de certeza! Mais uma carrada de encostas para subir, meu. Uso o elevador para ir até à caverna dos morcegos. Tem de dar a volta pelo outro lado, ok. Never mind. You'll have to come out at some point. Very smart. Ah, aqui é para esconder, ok. Tenho de subir ali naquela parede. Ok, comer qualquer coisinha. É para ali, não é?
uma pedra. Prego. Os orcos constroem tudo com pregos. Vamos aqui comer qualquer coisinha, mas é. Ah, meu, e agora é por onde? Não. Ah, nas cordas. Oh, Jesus. Ai, Smeagol, Smeagol! Smeagol, onde a gente anda? Olha aqui, vai-te faltar. Não posso descer para ali. Ai, estava ali a manivela, eu não vi. Ai. Fogo, consegui. Mas foi por pouco. Estava a ficar bem cansado. Usar a alavanca. Ok, puxa a plataforma para cima. Bora lá, Smeagol. Smeagol, Smeagol! Ok, para ali, para a esquerda. Ah, caraças! Estou a ficar bom nisto também. Também estou a ficar bom nisto. Estou a começar a perceber onde é que são sempre os caminhos. Isto é a caverna dos morcegos. Ah, caraças. Finalmente um dia em que a luz do dia cheira bem. Consigo chegar lá em cima. Ah, assim se calhar consigo. Vou lá para trás. Será? Consegui escapar? Ok, o Ant não foi apanhado, olha ali, é igualzinho, meu. É igualzinho ao Ant. Ok, como é que nós vamos lá chegar à carroça? Ele foi-se embora. Caraças.
Ali está um orc a trabalhar. É para ali, pois para ali não pode, senão o gajo caçava. Vamos já. E agora é varas. Caraças. Alpinista do caraças. Qual que é este gajo? Tem uma força de braços do caraças, não é, amiguinhos? Orcos. É, meu. Aqui é dia, temos de esconder entre a vegetação. Ou debaixo das carroças. Foi um gajo lá para o pé da carroça. Pedra. Sobe, Smeagol, sobe. Sobe. Ok, ok. Ali escapamos. Tem de ir naquela escada ali daquele lado, meu. Sobe. Comer. Agora é nestas varas aqui. Boa, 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 boa. Vai dar a volta. Descer. Ai, caraças. Down, down. Watch our head. Ok, descer. Descer agora deste lado. Orcs, to the left. They mustn't see us. Ah, ok, ok. Eu estou escondido do lado certo. Vou subir. Aqui, assim. Ok, passei. Ih, caraças, aqui é que é mesmo para saltar. Aqui, descer. Ok, bora. Para cima. À direita, descer. Agora estão ali daquele lado. Sobe! Nenhum mapa, meu, mas. Eu não quis mapa nenhum. Não precisamos logo de ir atrás. Temos de ir para o túnel, escapar-se desta ponte. Meu Deus.
O jogo está fixe, meu. Eu, ao princípio, parecia que o jogo não estava assim tão fixe, mas o jogo está fixe, meu. Ai, Jesus. Então, Smegal, onde é que tu vais? Onde é que tu vais? Não, onde é que eu vou? Ok, bora, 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 bora. Nós conseguimos, conseguimos. E agora tenho de mandar mega salto para ali. Bora. Ah! Isso! Saímos, fugimos. Acho que conseguimos, meu. Aí o olho que vê tudo lá por cima. Capítulo completo, amiguinhos. Pois é, está o capítulozinho completo. Vamos só ver o que é que vai acontecer agora e depois trago esta parte do início. Vocês já, já sabem. Your only friend, I would imagine. What was his name? Deagle. Deagle. And it was Deagle who found the ring. No, it was ours. It was our birthday present. It was... Another lie. Old man, só mentira. Só mentiras, Smegol. We have friends now. Strong friends. Powerful friends. And they will not be nice like us. Not nice. I have not traveled these many miles to listen to your lies. Look into the flame. No, no, cruel spirit. It hurts us. We didn't kill him, my precious. He was our friend. It wasn't us, precious. Not us. Oh, no. Amiguinhos, muito obrigado por estarem aí. Capítulo completo. Link na descrição com tudo. Capítulo 6 será o próximo. Adeus e até à próxima. Fui!